Bluetooth. Que susto, velho. É barulho, galera. É corrente. Salve, galera. Sejam bem-vindos para mais uma investigação paranormal. Eu sou o Felipe Lima, investigador paranormal. Galera, tô aqui numa lenda. Eu nem ia chegar aqui, pessoal. Só que como eu tive que viajar longe para estar indo numas lendas pra trazer para vocês, eu estava meio perto desse local, tive que entrar aqui. Então faz muito tempo que eu não venho aqui. Hoje eu vou estar até mostrando bem o local para vocês, fazer uma investigação e chegar no local lá já vou iniciar de cara o Spirit Box. Hoje eu tenho que tentar contato com esse espírito. Pra quem não conhece, estou na lenda da menina Diana, galera. Uma menina que foi encontrada dentro de um parque. Estou aqui em uma outra cidade, galera. Então, ela foi encontrada dentro de um parque, numa trilha. Certamente numa ponte. Vou estar mostrando pra vocês. Muitos de vocês já conhecem essa lenda. Então, foi encontrada encorrentada. Há relatos que foi abusada e mataram ela no local. Então, vou estar fazendo a investigação. Já captei ela em vídeo aqui. A última vez que eu vim aqui, eu vim com o Christopher. Deu muito ruim. A gente já tentou várias e várias vezes ligar o Spirit Box, mas realmente a gente não conseguiu contato com ela. Então hoje eu vou chegar de um jeito diferente, para ver se eu consigo, né, uma comunicação e ver, entender bem essa história, galera, que essa história passaram pra gente só de boca. A história que o rapaz estava na trilha aí e acabou se perdendo da esposa dele a última vez, né, que aconteceu. Isso foi o guarda que passou pra mim. Ele conhece o canal, conhece já bem. Então ele falou que do nada, meio que de entardecer, que aqui tem um horário, que tem um horário que fecha as trilhas. Então chegou um certo horário lá, ele bem tranquilo, uma moça chegou assustando ele dentro da cabine dele lá, lá no começo. Então ele, né, procurou saber o que aconteceu, ela falou, não, eu perdi meu esposo na trilha, ele saiu correndo, escutei um forte grito dele lá e a gente se perdeu. E eu continuei voltando na trilha e cheguei até aqui. Então, o guarda falou pra moça, fique aqui, porque lá é fácil de se perder. E eu vou com as lanternas. E ele jogou pra dentro das trilhas aqui. E conseguiu encontrar o rapaz. O rapaz tava bastante assustado. O rapaz disse que viu uma moça no mato, chamando ele. E acredite, ele falou, mas não era sua esposa, não era alguma criança. Ele falou, não, era uma moça de vestido. Então, o guarda, pra não assustar, ele falou que era criança. Mentiu que, pra não assustar, né? Que o guarda já conhece a lenda. E esse rapaz era um turista, ele não conhecia o local, não conhecia essa lenda. Então o guarda conseguiu, né, conseguiu enganar ele, pra ele não estar se assustando. Então ele conseguiu retornar até o local lá. Mas galera, aqui o local é sinistro, ó. É bem de dia, não é tarde. Eu saí bem cedo de casa, são 1 hora da tarde, galera. 1 hora. Então eu saí bem cedo de casa. Então consegui chegar no local aqui. E tem ninguém, ó. Tá tudo quieto. Você não encontra pessoas. As pessoas que vêm aqui é turista de fora da cidade. Porque o pessoal que já é da cidade aqui não entra nessas trilhas. Porque já conhece o local aqui. Já teve uns outros locais que talvez eu vou estar filmando pra vocês. Não sei. Não garanto hoje. Mas tem uns outros locais que foi encontrado pessoas até enforcadas aqui, galera. Pessoas veio tirar a vida aqui. Então o local aqui é pesado, é bonito de dia. Tem o seu lado natureza muito lindo aqui. Realmente é muito lindo. Mas realmente aqui é assustador. A partir que escurece aqui é, cara, de dia você já não vê ninguém aqui. À noite então nem se fala. E é isso aí, galera. Vou estar então pedindo pra você, deixe muito like pra nós aí, onde nós estamos aqui. Eu vim de longe. Se inscreva no canal, você que não é inscrito. Também já acione o sininho de notificações pra você não estar perdendo nenhum vídeo, tá bom? Meu WhatsApp também, pessoal, vou estar deixando na tela aí. Barulho aqui, ó. E a câmera acho que captou. Então vou estar deixando aí meu WhatsApp na tela pra vocês. Pra mim estar recomendando o vídeo pra vocês todos os dias. Que às vezes o YouTube não recomenda, eu recomendo pra vocês. Confesso que eu tô assustado, porque aqui é difícil de ver gente. Eu falei com o guardião, ele falou que não tem ninguém. Ele falou, não, pode entrar lá, que hoje não entrou ninguém. Mas provavelmente pode ser animal, né? Que aqui é bem gigante aqui, galera. Mas é isso aí, estamos quase batendo os 20k. Espero que a hora que soltar esse vídeo já tenha batido. Ó, um beijo de coração, um abraço aí pra você que se inscreveu no canal. Aí estamos fazendo uma equipe aí
estamos tentando, né, fazer uma equipe pro Jefferson. O Leto, tem que mandar um salve pro Leto lá de Goiânia. Um abraço pessoal de Goiânia. Portugal, mandar um forte abraço para vocês aí de Portugal, que tá sempre nos acompanhando. É, Aparecida também. Tem vários locais aí, galera. E esse Londrina também, mandar um forte abraço. Curitiba, pessoal de Curitiba. Pessoal dos Estados Unidos, um forte abraço aí pra você aí do outro lado aí do país, beleza? E é isso aí, galera, vou estar fazendo investigação sem enrolação, que eu sei que vocês não gostam de muita enrolação. Até eu chegar lá, eu vou ligar lá o Spirit Box, porque aqui não compensa. Eu tenho que ficar atento com animais aqui dentro, galera. Beleza? Então, fique com mais uma investigação paranormal. Galera, iniciando mais uma investigação pra vocês. Eu vim de moto, vim sozinho. O Jefferson, ele anda trabalhando muito. O filho dele tá pra nascer também, né? Então vocês estão vendo aí que ele quase não participa das lendas. Então ele falou pra mim, vai de dia, Felipe. Até o público gosta dos locais de dia, gosta da sua gravação de dia. Então tô vindo de dia sozinho mesmo. Pessoal, pedi um favor pra vocês, hein? Na hora que eu soltar o vídeo no canal. Alguma coisa aqui, ó. A hora que eu soltar o vídeo no canal, galera. Uns barulhos muito estranhos aqui dentro da mata. Soltar o vídeo pra vocês no canal aí. Se puder assistir já de imediato, pra dar uma redenção melhor no canal. Pra dar um engajamento. Porque. Pra não cair, né, pessoal? Pra não cair o canal. Que nem eu falo, não é só meu. 20 mil inscritos aí é bastante pessoas. Tem que agradecer do coração aí. Praticamente 20 mil já. Então. O canal não é só meu, o canal de todos nós. Então tem que agradecer cada um de vocês e pedir, né, que você assista. Notifiquei você, o YouTube notificou, assista o vídeo até o finalzão, hein? Que tem muitos que entram, eu vi lá, tem muitos que entram no canal, deixa o like, comenta e vai, sai. Não, assista o vídeo, é interessante, assista o vídeo lá, assista até o final lá, pra você estar ajudando o canal aí, galera. Que senão o canal acaba caindo, né? Cai as views aí e a gente acaba. A receita não pagando bem a gente já ganha pouco do YouTube, já não é muito. Como teve pessoas que reclamaram que tem vários canais pedindo Pix, mas isso aí é pra ajudar o canal, galera. Pra fortalecer a gente, tá vindo aí, ó, nesses locais, ó. Outra cidade, local longe, tô sozinho. Arriscado, né? A gente se arrisca muito pra estar trazendo um conteúdo bem legal pra vocês aí. E agradecer também você que comenta aí bastante. Tem bastante pessoas que acham que é crítica, pra mim não é crítica. Crítica construtiva. Pessoal indicando aí do jeito, forma de gravar. Como eu gosto de gravar muito com a câmera na mão, eu, né, às vezes não uso muito na cabeça e eu às vezes acabo filmando só o chão. Então tô arrumando uns equipamentos e pra gente tá trazendo melhorias pro canal. E é isso aí, galera. Eu escutei uns batuques muito estranhos aqui, galera. Eu vou fazer o mínimo possível de silêncio agora, pessoal. A gente tá captando aí o que que tem nessa mata, mas eu acho que eu não tô sozinho não, mano. Como vocês podem ver aí, a natureza aqui realmente é bonita. Eu vou acelerar o passo pra não ficar um vídeo muito longo, chato, né? Mas isso aqui é bom pra vocês verem como é bonito aqui o local. Pessoal, realmente aqui assusta de dia. Pra gente que conhece a história que tem aqui, a gente fica meio apreensivo, sabe? Mas eu fiz uma oração antes de entrar aqui. Tô bem protegido, tô bem guardado, né? Mano, aqui é comprido, galera. É gigante esse parque.
aqui merece uma investigação aqui bem detalhada, entendeu? Olha aí, ó. A árvore chega a se partir no meio. Raio. Interessante que aqui você... O local é bonito. O local é bonito. Só que você se sente desconfortável. Entendeu? Gente, eu pelo menos estou me sentindo muito desconfortável. Aqui parece que pesa mais. Ah, também não cheguei. Pessoal, realmente é aqui, ó. É onde encontraram ela. Aqui, eu já avistei ela aqui, ó, de pé. Diana, eu peço licença se você estiver aqui. Não vim te afrontar. Eu vim tentar uma comunicação com você. Peço que você não me ataque, que a última vez eu fui atacado por você aqui. Ou por algo que esteja aqui. Ó, barulho. Ela já apareceu ali. Ela passa as correntes aqui, galera. Dá pra ouvir as correntes dela aqui. Pessoal, eu vou iniciar já. Olha só quanta madeira caída aí. Galera. Pessoal, eu vou iniciar já um Spirit Box pra gente não tá enrolando muito, porque eu sei que vocês não gostam. E... eu tô... tá calmo aqui. Não vou negar pra vocês, não tô sentindo muita presença, mas eu vou tá ligando o Spirit Box. Isso aí atrai. O que tiver aqui vai entrar em comunicação. Hoje entra, galera. Então eu já vou iniciar o Spirit Box. Então, pra gente já tá iniciando aí rapidão com vocês, tá bom? Aguarde que eu já vou iniciar. Acabei de iniciar aqui o Spirit Box. Boa tarde. Meu nome é Felipe. Queria entrar em comunicação com a menina, com a moça Diana. Você aparece aqui. Já várias pessoas já viu você aqui. Você se encontra aqui? Você pode estar se comunicando comigo? Só arrumar aqui. Nem ligando o K2. Ó. Você tá aqui, Diana? Presença? Tô vendo uns estralos. Oi. É você, Diana? Você pode responder pra mim? É você que tá em comunicação comigo? Aonde presa? É você? Você tá presa? Onde ao redor? Você pode me dizer o que que fizeram com você aqui? Nossa, violentado. Foi só uma pessoa, Diana? Você pode me informar isso? Por que você não consegue?
É, pessoas passam por aqui. Já passou alguma pessoa hoje aqui? Não? O que que você não consegue? Você não consegue se libertar aqui? Você sabe que você tá morta, Diana? Não sei. Nossa, mano! Que susto, velho! Barulhão da corrente aqui, galera! Cheguei a apertar aqui no K2, mano, no Spirit Box. Mano, que susto, cara! Galera! Mano! Foi você, Diana, que passou aqui? Cara, sensacional! Foi você, Diana? Galera, eu não sei se a câmera captou, mano. É um barulho da corrente aqui. Ó, sim, eu passei do seu lado. Diana, peço que você não me ataque. Eu vou ser bem em breve aqui. Eu tô aqui na cidade, aqui, nesse local. Você quer, Diana, de alguma forma, ajuda? Você pode me informar aonde é o local que a pessoa fez mal pra você? Mato. Tô ouvindo vozes. Galera, ouvi vozes vindo de cá, mano. Diana, é você? Se concentra aqui no aparelho aqui. Concentra aqui, Diana. Por que que você assusta as pessoas com essa corrente? O barulho, galera, é corrente. Rapaziada, caiu a câmera, mano. Mano, me arrastou, galera. Ó, saia daí. Eu vou finalizar aqui, John. Galera, tá me dando muito calafrio. Cara, que susto, mano. Mano, eu vou finalizar aqui. Eu tô achando que não é, John. Cara, me arrastou aqui, ó. Tô sem reação, mano. Por que você me arrastou aqui? Galera. Pô, não tem como derrubar a câmera, mano. Ela tá travada ali, cara. Eu vou sair daqui. Eu vou finalizar esse vídeo, mano. Nossa.
Rio do Tumbo, mano. Diana, eu vou deixar você aqui, tá? Eu vi que você não quer minha presença aqui. Mano, eu vou nessa. Eu vou finalizar o vídeo. Eu fiquei muito assustado aqui, né? Tô ouvindo umas vozes à volta, hein? Eu vou nessa. Deixa nos comentários se eu devo vir à noite, mas à noite é perigoso. Sozinho não dá, mano. Eu vou finalizando. Ó, bateu a corrente lá, ó. Ih, você é louco, eu vou nessa. Rapaziada do céu, liguei ali, mano, que tem um grito. Mano, ouvi um grito de mulher, cara. Ó, ó, ó. Cara. Que troço louco, mano. Ó, oh, mano. Tem gente, mano. Mano, que bizarro. Isso nunca tinha acontecido isso, cara. Mano. Eu vou nessa.